Agora, até aqui o Fábio me escreve. Estou alguns meses lendo o Sofista de Platão e tendo várias dificuldades. Você tem alguma dica para compreender essa obra? Eu tenho uma dica fundamental. O Sofista é um dos últimos diálogos que você deve ler. Para estudar Platão, eu sugiro, a primeira coisa é o seguinte: você começa lendo, né, a Apologia de Sócrates. Depois da Apologia de Sócrates, você lê o Menon, que é o diálogo mais simples e um dos mais importantes de Platão, que é um diálogo assim, didático, tá certo? Eu, quando li isso aí a primeira vez, fiquei tudo entusiasmado, porque até tem um sobrinho meu, nós demos o nome de Menon para ele. Então, esse livro aí, naquela época eu era ignorante total. Esse livro foi escrito para ignorantes, tá certo? Então, esse é o primeiro que tem que ler, tá certo? Agora, tem alguns que têm uma dificuldade extraordinária. O Sofista é muito difícil, o Teeteto é muito difícil, né? O Timeu é muito difícil. Até a República é mais fácil do que esse, né? Se bem que a República todo mundo confunde, que pensa que a República, vamos dizer, é um projeto de uma utopia. Não é. A República não é uma utopia. A República é um modelo comparativo. Quer dizer, a República é uma hipótese, né? Aliás, o grande filósofo romeno Petre Tsutsea, né, sempre diz isso aí: tudo na filosofia grega é hipotético, nada é doutrinário. E isso eu acho uma coisa muitíssimo importante. Quer dizer, depois vem aquele cretino do Karl Popper, escreveu o livro A Sociedade Aberta e Seus Inimigos, fala um monte de besteira sobre Platão lá. Esse livro é uma vergonha. Quer dizer, o Karl Popper tinha feito trabalhos bons na área de lógica. Daí, como diz, subiu além das chinelas. Agora subiu a cabeça e decidiu, agora eu vou bater no Platão. Só creia se apareça, moleque, tu não entende nada disso. Quer dizer, ele interpreta o Platão como se fosse uma espécie de Karl Marx, que fez um projeto de sociedade ideal. Se aquilo fosse um projeto de sociedade ideal, os discípulos de Platão teriam feito alguma coisa para construir a sociedade ideal, porque eles não fizeram absolutamente nada. Quer dizer, não era um projeto de ordem prática, tá certo? Aquilo lá era uma imagem, um esforço de imaginação feito para depois você poder fazer uma comparação com o existente. Foi só isso, né? Pelo menos é assim que os melhores intérpretes entendem, é assim que Paul Friedlander entende, é assim que o Eric Fugger entende. Agora, quem não entende acha que o Platão é que nem o Emir Sader, é um propagandista do PT, você está entendendo? E daí sai falando besteira pra caramba.